Betão e Pioca. E olha o ABC chegando de novo! Gol! Ampliando com o Guedes! Um passeio alvinegro do Arruda! Tocando no cantinho! É o terceiro! Uma noite mágica pro torcedor abecedista e de novo pra cobrança, perna direita, defendeu ela, volta da Alberto, a batida pro gol! Gol do ABC, Felipe Guedes! Aproveitando o rebote na hora da cobrança do pênalti! Vou dar um beijo pra ela. Super Nene Fonseca. Aí vem retomada essa bola, pintou o segundo, é só rolar de lado, Igor, bateu! Teve o Paysandu e desperdiçou. Vai tentar com o Michael Silva tocando no tempo certo para a passagem do Felipe Guedes, que agora levanta na área para o Hugo na trave. A gente espera que o Náutico crie alguma oportunidade. E mais uma vez o ABC se aproveita. O passe é bom. Pintou mais um. Toque, a defesa é gol. Vem a Bolívia querida. Chegada é boa do Sampaio. Ronei foi para cima. Tentou fazer o toque no Rodrigo. Chega bem Felipe Guedes para desafogar. Aí o lançamento para o Lohan. Matou no peito, botou no gramado. Bola aqui pro Jairinho, tá sem marcação aqui o Jairinho. Vai pra cima do Lennon, desarmado num primeiro momento ali pelo Guedes. Tenta escapar do Guedes, caiu, olhou pro árbitro. Aí o Guedes. Olha o Guedes, olha o lançamento, bola comprida, chegou, Jorge Eduardo pro... Zero também em Barueri, Oeste Ponte. É o Ceará de pé esquerdo, bloqueado ali pelo Felipe Guedes. Nela, ajeitou para trás, a bomba. O chute do Dedeco explodiu no Guedes. Bota no chão Guedes, vai embora tentando contra-ataque. Consegue o toque. Rodolfo Marcos Martins jogou no Minho. Rodolfo conseguiu devolver no Minho. Felipe Guedes por baixo na bola. Rouba de novo pro gol. Tá para dentro da área. Com a perna esquerda, ele cruzou, deu um chute de primeira. No horário local, ao vivo e exclusivo no Esporte Interativo. Olha a chance! Salgueiro se manda com ele, com o Miller Fernandes. Chega Felipe Guedes. Voltar e buscar esse jogo. Patrick Bray. Já fecha ali a marcação. Felipe Guedes aperta, tem cobertura. O Paysandu quase abriu o placar aqui no Rei Pelé. E briga pela bola e recupera exatamente o Felipe Guedes. Que é o Moraes. Bom trabalho da defesa do Santa hoje. Robinho trombando. Guedes caiu, levantou e ficou com a bola. Deu três jogadores diferentes do ABC. Guedes muda de direção. Será que vem contra-ataque? É lançamento. Boa bola, hein?
Correu, conseguiu chegar nela, Leandro. Fernando Miguel com os pés, hein? Guedes. Manda do outro lado. Esquerda, bola na área. Mais uma que tirou o Rodrigão. Felipe Guedes. Bola no fundo. Rodada. Não dá pra colocar na conta do goleiro, né? Olha o Felipe Guedes. Arriscou pro gol. Mandou pra fora. Bola ajeitada com o peito pro Guarani trabalhar aí com Arthur Rezende. Chegou o Mansur. Tem espaço, vem cruzamento, ele cruza na cabeça do Felipe Guedes. Indo pra cima, rolando no meio, Arthur Rezende, chegou o Felipe Guedes. Melhor pra defesa do Santa, Giovani pra puxar esse contra-ataque pro Santa. Ele tenta passar pelo Guedes e perde a bola. Vai até a divisória do campo, deixou a bola curtinha. Lançamento do Felipe Guedes com o peito.